Vasculha, região, Sumi. The Elder Quickham was the best of all a Machian. Suiviglil. One of the Hlechbeth Ik. Well, you... Chegou na hora. Teríamos invadido o lugar sem você. O que foi que você viu? Abundância de soldados, carroças entrando e saindo. Burgred, aquele canalha, está aqui, certeza. A casa de banho ali e aquela igreja, está vendo? Mandei um batedor lá conferir. Deve voltar a qualquer momento. Você viu Uba e Sigurd em Temple Bro? Não. E se Burgred estiver lá, não vai ser preciso. Nos pouparia muito trabalho se ficássemos só matando reis. Graças ao meu irmão, agora criamos novos. Não é pequena a tensão entre vocês. Achei que teriam mais afinidade. Você e Sigurd sempre concordam em tudo? Na maioria das vezes. Ainda são jovens. Se viverem até minha idade, vocês vão ver. Quanto mais se aproximam, mais vão querer distância um do outro. Diria que o tempo acabou para o batedor. Ou ele fugiu, ou já morreu. Dê uma chance a ele. Não podemos arriscar ser vistos e Burgred fugir mais uma vez. Fique aqui e espere o seu batedor. Eu vou entrar. A igreja está bem vigiada. Deve ter um jeito de passar. Yep.
Preciso dos seus olhos, amiga. Continuem, rapazes. Qualquer coisinha ajuda. Os camponeses estão começando a resistir. Então lembre-os amigavelmente do dever deles para com Mércia e o rei. Vocês ouviram o Lelfrid? Guardem toda a comida que... Ei! Não tem paz por aqui. Estoque tanto de mercadorias escondidas. Caixas cheias de comida e suprimentos. Burgred não vai se render sem lutar.
Virginum in connoctime est in session. Quod somnum... Deve ser a casa de banho. Tenho que achar uma entrada. Domino musca orca. Nos mite nos in alte hospes. A gente devia estar lá brigando com os daneses para pegar Temuorf de volta. Temos que preparar os estoques de comida. Ordens do Leofrid. Ordens do Leofrid. O rei tá de saco cheio dele, viu? Tá na boca de todo mundo essa história. Saco cheio? Como assim? Você é cego? Ele questiona as ordens do Burgred toda hora. Tem sido assim desde que os daneses deram as ordens. Cheilmert. Eivor. Por acaso perdeu a cabeça? Temia que fosse um deles. Baixe a voz. O que está fazendo aqui? Eu... estava procurando por Burgred. Você é o batedor do Ivar. Achei que poderia encontrar Burgred e convencer ele a se entregar. Mas ele não está em Lassister. Como tem tanta certeza? Leofrid passou por aqui com alguns homens. Ouvi eles conversando. Parece que só estão guardando comida aqui. Mas ele disse uma coisa interessante. Deu ordens para mais homens irem até a mulher do Burgred, a Lady Aethelswit. Ela está em Tempibra. Ela deve saber onde o Burgred está. Você ouviu isso? Sons de uma batalha. O Ivar, vamos tirar você daqui agora. Eu conheço o caminho. Aonde você Dá está passar indo? Pelo mercado. Por aqui. Lute! Meu irmão, deixará perder! Morra!
Vai pro inferno! Me prende, Loki! Está ferido? Fale comigo. Eu acho que não. Meu Deus. Eu não queria que chegasse a isso. Eles teriam matado você, Chilbert. Você não teve escolha. Fique parado. Onde está seu rei, Saxão? Onde ele está? Senhor nosso pai, concedei-me a salvação. Quando Deus deles acha tempo para responder a tantas queixas e lamúrias? Você é leviano, Ivar. Chilbert podia ter sido morto. Quem sou eu para atrapalhar o menino procurando seus colhões? Não tente justificar. Você gosta demais disso. Pare. Ivar não me mandou vir. Foi uma decisão minha. Tome cuidado, garoto. Até o seu pai ser coroado, você é inimigo da Mércia, não o defensor dela. Deu para entender? Entendi, sim. Ótimo. Agora volte para Repton e fique lá até chamarmos você. Não vai ficar, marca de lobo. Não tem rei nenhum, mas tem cadáveres para saquear. A Lady Ethel Suíte do Burgred está em Tempebro. Vou descobrir o que ela sabe.